Teve algum momento constrangedor? Quem, né? Conta pra gente. Conta pra gente. Eu não, sei que o Nicolas Cage não foi um cara muito amigável. Não, o Andy Garcia, que é do O movie. Andy Garcia. É, ele não, não, foi não foi o Nicolas aquele... Cage? Não, o Nicolas Cage, não. O Andy Garcia, que tem uma cara tão de gente boa, olha só o cara não. enganando a gente. E eu Jesus. ainda era tão fã dele, tão fã dele. Que, eu também tem assim, né? Hoje, hoje eu imagino, também isso já faz muito tempo, depois nunca tive nem a oportunidade de, de uhum. entrevistar de novo para tirar essa impressão ou, ou manter a impressão, né? Uhum, nunca uhum. mais falei com ele. Mas eu entendo também que tem as pessoas que não têm os seus bons dias, né? Uhum, então talvez sim, ele não sim. tivesse um bom dia. Então eu entrevist, fui entrevistar ele e não estava muito afim de falar, de responder. O cara tá lá para dar entrevista, mas não está afim de falar, sabe? O que é chato, né? Porque a gente também Pô, se atravessa o cara tá ali oceano, fazer... vai lá fazer uma entrevista, faz não sei o e tal para poder... E o cara, sabe? Cara... Ele, fica ele tá ali assim... para fazer o trabalho dele, é... que é dar entrevista. É, sabe? É que tem uns caras que são realmente estrela. Até tá legal conversar contigo é. para saber quem são os que, que dificultam e os que são bem simpáticos. <laughs> é legal isso aí. É, pois tem, é. muito, tem muito ator que é humilde, tem muito ator que realmente... Chega é na entrevista é só para cumprir aquele negócio achar. É, é, mas tem, tem que mesmo, se acha, tem né? mesmo. Aí você acelera a entrevista e vai embora, sabe? Aí eu simplesmente. E fiz... o que, que ele fez? Porque oh? é, assim, eu já cheguei, enfim, né, falando, e, e, uhum. e fez uma pergunta, e aí ele já encostou, se recostou todo na poltrona, assim, tipo. Ah. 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 É, aí você fala, ai, hum. É, bem, é assim. Aí é, já é se horrível. recostou, eu falei, hum, eu falei, meu dia vai ser difícil. Sim. Aí eu fiz uma pergunta, aí ele, ah, é. Pode ser, é, não sei o quê. Aí, quando eu fiz a segunda pergunta, ele continuou naquele. É, aí eu falei, ok. Thank you very much. Porque a gente tem normalmente cinco, um, cinco minutos, minutos, né? É. Uns cinco minutos, então dá para fazer umas quatro, cinco perguntas, assim, uh -huh. se a pessoa não fala muito. Na segunda pergunta, eu encerrei a entrevista. Eu falei, ah, então, ok, thank you. Aí ele já se. Ele se colocou, sacou. Assim, legal, sacou. Ele falou, boa. Não, é, mas já acabou? Eu falei, é, não, acho que você não tá num. bom humor legal, e tal. Tá. Então, é. talvez é, seja melhor, né, a gente encerrar. Ele, não, não, não. Vamos, vamos, vamos falar. Falei, não, não, agora acho que a gente já encerrou e tal. E fui embora. Boa, e também, boa. Assim, até porque isso desconcentra. Sérgio, viu? Não, mas é, sabe o que acontece? É isso desconcentra a gente ver. também, sabe? Bora. Você tá lá, cara, falando em outra língua, já não é uma coisa Sim. simples, fácil. Eu não, eu não tenho fluência em inglês uhum. pra falar como, como eu falo em português, que você consegue contornar tudo. E, uhum. pô, o cara não tava nem um pouco afim fim de falar e aquilo ali me desconcertou completamente. Eu falei, pô, vou encerrar, porque isso aqui vai ficar um horror, sabe? A entrevista vai ficar ruim, não vai render e nem rendeu, eu consegui usar nada da entrevista. O Andy Garcia nunca é, podia imaginar, triste, parece porque... um cara tão simpático. É, eu cheguei toda sorridente, né? Eu falei, ah, Andy, hum. não sei o que, sou sua fã, ah, melhor. Okay. É, pois é, okay. mas às vezes também tem isso. Pega eu a pessoa acho que no dia ruim, dia às ruins, vezes, entendeu? Porque depois, quando as, as outras pessoas que eu que eu não saí na entrevista, eu falei, pô, nossa, hoje não sei o que e tal. Ele falou, será? Juro, já entrevistei outras pessoas lá, nos no, uh -huh. outros de outros lugares. Por exemplo, é, é tão um simpático. Né? Ah. Aí Eu falei. Pois é, então assim, ou sou eu, não. ou foi comigo, né? Ou foi com a tua cara, Exatamente, mas... ou não foi com a minha cara, ou ele é, realmente mas... não tá num bom dia. Deus bate do cara mesmo.